E aí, galera? Olha, galera, a paisagem aqui, ó. A gente tá aqui numa perto de uma torre de transmissão de operador de celular, ó. Aí tem outra aqui do lado. Tô aqui com os companheiros aqui, ó. O Grande Jô, o Grande Mar. Aí tem ali o Thor. A Lady. Lady! Vem cá, Lady. Tá vendo a Lady ali, ó? Apolo. Pode esquecer o Apolo, né? Tem o Thor. Apolo. Aqui, Apolo. Apolo tá brincando ali com os calangos ali, ó. O Apolo ali. O Apolo é conhecido. A gente tem também o vigia da torre, né? Que aqui no Ceará, ó. Quem é que vigia a torre? Olha só quem é que vigia a torre aqui no Ceará, ó. É o jumento. Olha, galera, a gente fazendo a trilhazinha aqui, ó. A gente vai atrás desse sucata aqui. A gente tá pegando aqui uma trilhazinha fechada na mata ainda, ó. A galerinha tá ali, a galerinha. Depois de muita gente caminhar, né? A gente já tá chegando aqui, se aproximando aqui de uma outra torre de transmissão, ó. Paisagem aqui de cima. Aí, galera, a gente achou essa caixa aqui, ó, que é só traz equipamentos mesmo, a gente vai levar ela. Aí tem esse, até um disco de forte foi encontrado, usado, mas a gente vai levar para aproveitar também. Bom, galera, a gente tá fazendo aqui a trilha ainda. A gente vai continuar um pouco aqui pela mata. Aqui tem uma estrada antiga, ó. É um caminho mais fácil que a gente ter acesso. A torre, olha só essa flor ali, galera, ó. Olha a cor dessa flor no meio da mata. Grande mar aí atravessando a paisagem aí. E o que você tá achando, João? Boa demais. Uma ótima caminhada. Fica aqui. Um bom mar. Isso aí. Vamos andando, né? Olha ali o cupim. Poderia dar um corte no vídeo aqui, mas cuidado aí, galera, para não cair, tá? Cuidado para não cair aí. Mas eu quero que vocês escutem o canto dos pássaros aqui para vocês verem mais bonito, para vocês ouvirem aí. Como é, mano? Fala aí. É um exercício que eu faço também, porque ela é alta, aí tem que dar mais esforço pra caminhar. É verdade, gente, é verdade. É um ótimo exercício, uma caminhada bem forçada mesmo aqui, né? Como ela é alta assim, né? É mais bom de caminhar e dar mais esforço. Desce não dá muito esforço, mas subindo. Tá bem, beleza então.
embaixo tem um... Lá embaixo tem um rio ali, ó. Creio que na volta eu vou dar uma olhada que rio é esse. Se tem água, deve ser um riacho. Ó galera, a gente aproveita essas coisas aqui, ó. Eu vou elas aqui, são inox, ó. Elas estão... não vão ser mais utilizadas, certo? A gente não pode mexer em nada, somente isso aqui mesmo. Você encontrou um monstro aqui, o Josu. Cadê ele? Rapaz, é isso, rapaz. E aí galera, estamos voltando aqui, ó. A gente vai dar uma olhada no riacho ali que eu comprometi, né? Aqui era uma torre estilo antigo, ó. Ela era assim, de concreto. Muito, muito aço, muito trabalho para fazer. Ó. Diferente das torres modernas, que são pré-montadas, é somente trazer as peças e montar no local. Aqui a gente está bem próximo do céu, ó. Bem próximo mesmo, quase tocando no dedo de Deus, quase fazendo cosca no pé do Senhor. Como é, Jô? Comigo. Olha aí. Esse rapaz aqui, ó, que tá na frente, ele é da diretoria do Fortalezinha, viu? Pra quem não sabe, Fortalezinha aqui é um time que domina aqui, ele e o Ceará, aqui no estado do Ceará. Esse rapaz aqui faz parte da diretoria, nós não podemos revelar a identidade dele, não. Ele é muito conhecido no Brasil todo. Vamos descer aqui, pra... Não tem abelha ou maribondo, além de cobra também. Porque no meio da mata, todo cuidado é pouco. O rio tá seco. Tá voltando? Vamos dar uma descida. A descida é bem íngreme, olha só. Vamos lá. Olha ali que tá chapelão aqui, ó.
Então, gente, isso aí voltando. Vamos ver essa caixa aqui, ó. Vamos ver o que a gente vai fazer.